você fosse menor, eu esfregava pimenta na tua boca pra você parar de falar besteira. Pra cima de mim não, né? Olha aqui, garoto mal educado. Fique sabendo que muitos casais invejam a mim e seu pai, está ouvindo? Olha, se a senhora prefere que pense assim, tudo bem, eu acho a chave do carro, não preciso. Garoto estúpido, você vai me ouvir agora. Fique sabendo que se todos os casais do mundo fossem iguais a mim e a seu pai, esse mundo seria muito melhor do que é. Está ouvindo? É claro que nós discordamos um do outro como qualquer pessoa. Mas nós tratamos dos nossos problemas com muito cuidado e com respeito, ouviu? Respeito! Uma palavra que você não conhece e que define muito bem o que existe entre mim e seu pai. Tá ouvindo? Olha, quer pensar assim, tudo bem. Mas é claro, lógico. Você é que reclama de tudo sempre, de tudo que eu digo, de tudo que faço. É só você que reclama. Você tem... Me larga, Pedro! Me larga! Eu vou lá dentro. Me larga, seu estúpido! Prazer você tem em fazer essas coisas comigo na frente dos outros, hein, Pedro? Isso! Olha essa porra! Ai! Ui! Um cafajeste! Um cafajeste! Tu é tão lixo quanto eu, moro! Isso aí! Para! Para! Pena de abandonar o marido do carro! Mas louco mesmo! Ai! Cala essa boca suja, Eva! Cala a boca!